Calibrar o pneu da motoca. Bom dia, bom dia, bom dia. Agradeço a vocês que acessam o meu canal e assistem meus vídeos. £32. Só ando pesado com ela. Então, 32 pneu traseiro e 28 na frente. Opa, 28. Vamos aqui. Eu volto lá para a loja. E sim. Deixa eu enrolar essa mangueira, né? Não custei nada. Tava enroladinho, bonitinho. Vamos embora. Gramado Móveis no Tucano. Vou ter que vir comprar ração pro Fred. Mas lá só come ração de primeira, mano. Ô gatinho, viu? Agradecer o rapaz. A guardinha fazendo a segurança. Ô, tio, já subi minha perna em cima do mato cachorro da motinha. O cachorro vem latindo, irmão. Já ó. Subo a perna e preparo pro coice. Esse óculos. Pode vir, moço, pode vir. Ó, era Foot Company, agora é Jô Calçado de novo. Jô Calçado é nome de loja antiga, pô, era aqui na esquina, ó. Agora lá mudou. Eu tenho que vir comprar um tênis aí. O tênis meu aqui já tá começando a abrir o bico. Tá bom, faz parte. Nada é eterno. Nós não somos eternos. Por que que um tênis, uma roupa tem que ser? Opa. Vamos voltar pra loja. Mercadão Municipal. Aí não, tiozão. A Zé do Pezinho branco tá louco? Não tem jeito não. Vou desmontar essa roda pra tirar esse chiado, tio. Sério não. Ó como é que a marvada anda. Ó, tá foda, tio. Modéstia à parte é uma boa. Pega esses pedestres. Estão no celular para atravessar na faixa branca, né? Na faixa branca. O cidadão escuta esse gritinho da lona de freio encostando no tambor. Ele pega e olha. Tem uns que chega assim na faixa branca, tá com o celular assim na mão e nem olha se tá vindo carro ou não. Chega e já entra. Pensa, o cara vai frear, para automaticamente a moto. A moto, o carro, o caminhão. Patrão, bom dia, bom serviço. Ó.
Tá gritando para arrebentar. Garcia, executivo. Nossa, esse grito tá osso. Vou desmontar essa roda. Ah, agora não aproveita, né? Sombrinha dessa, de boa. Bom dia. É. Lindo, maravilhoso, calor. Tio. Meu Deus, o tio parece estar dirigindo, parece marinheiro de primeira viagem, parece que tirou habilitação ontem. Falou pra vocês, fique com Deus. Até o próximo vídeo. Bom dia, bom serviço, bom trabalho. As criançadas que estão indo para aula, bom estudo. Falou!